A Loto Fácil Final Zero chegou! Vamos com a nossa sugestão de 21 dezenas, mais algumas dicas de jogos prontos para você fazer hoje. Vamos com a nossa sugestão inicial de 21 dezenas. 01, 02, 03, 04, 05, 06, 08, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 e a dezena. 25. Trazer para vocês também que gostam de fazer fechamentos e desdobramentos, quatro sugestões de dezenas fixas: a 02, 04, 17 e a dezena 19. São dezenas que é interessante aí para você colocar no seu fechamento ou seu desdobramento, caso você venha fazer. Aqui com a nossa sugestão de 21 dezenas. Agora vamos com as nossas dicas de jogos prontos. Lembrando para você que são apenas dicas, caso você não gostar do jogo, você faz o seu próprio jogo aí com as dezenas de sua preferência. 01, 02, 03, 04, 05 e 06, 08, 11, 14, 16, 17, 19, 20, 22 e 25. Jogo 2. 01, 02, 04, 06, 08, 10, 11, 14, 16, 17, 19, 21, 22, 23 e 25. Jogo 3. 01, 02, 03, 04, 06, 10, 11, 13, 14, 16, 17, 18, 19, 20 e 25. Jogo 4, 02, 03, 04, 06, 08, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 21 e 25. Jogo 5, 01, 02, 04, 06, 08, 10, 11, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21
e 25. Quinta, sexta e última dica de jogo: 02, 03, 04, 05, 07, 09, 11, 12, 13, 15, 16, 17, 19, 24 e 25. Aqui estão as sugestões de 21 dezenas, mais 6 dicas de jogo prontos para você jogar na Loto Fácil. A Loto Fácil de hoje, que é Final Zero. E a Loto Fácil Final Zero sempre trazem acumulados aí dos últimos concursos, pagando bons prêmios. Então, vai lá, faz o seu jogo. Se gostar da sugestão de 21 dezenas, pode tirar as suas 15 dezenas ou quantas você achar necessário jogar aqui da sugestão. E se quiser os palpites e as dicas de jogos prontos, fique à vontade para copiar e jogar. Lembrando que o professor Carlos Cruz não promete e nem garante grandes acertos a ninguém. Somente traz as dicas de jogos aqui para você que gosta e quer jogar. É importante você fazer o seu jogo com os seus palpites. Mas, se você acompanha aqui o nosso canal e gosta dos nossos palpites de jogos, fique à vontade para copiar e jogar. Se gostar, se inscreva no canal e deixe aquele joinha. Valeu, boa sorte e até a próxima!